Olá, cervejeiros, sommeliers, entusiastas de cerveja, bem-vindos a mais um episódio do Beer School. Será que adições na parte quente elas são importantes para uma cerveja tipo uma New England, onde todo o aroma, o mais importante é o aroma, e o aroma vem principalmente do dry hopping? Hoje a gente vai falar um pouco mais a fundo sobre isso. Bora lá? O mundo da cerveja ele é bastante dinâmico e a gente está aprendendo muitas coisas sobre cerveja agora, e esse uso desenfreado de lúpulo para ter mais aroma e mais aroma, ele é uma coisa muito recente. E naturalmente os estudos e o entendimento disso são coisas mais recentes. A gente nem sabe como fazer o melhor dry hopping ainda. Não existe uma forma definida, então cada um tenta, existem insucessos, e a gente vai aprendendo e aprendendo e aprendendo. Mas tem uma coisa que até eu entrei nessa onda e hoje eu entendo porque que ela poderia não ser tão boa assim, é que vem mais ou menos assim. Eu lembro que eu já fiz uns stories sobre isso uns 2 anos atrás. A lupulagem clássica, né, ela começava com a lupulagem de 60 minutos, daí uma de 20 minutos, daí uma de 10 minutos, daí uma de 5, daí uma de 0, daí dry hop. Aí o que aconteceu? Eu fui convergindo, pensando, para que eu preciso dessas adições do meio? A de 20 minutos não serve para muita coisa, a de 10... Por que eu não pego toda essa de 10, 20, 5 e coloco no 0? Beleza, fiz isso. Tive um ganho bom, eu acho que realmente aumentou a eficiência em aroma em relação ao que eu tinha no passado, considerando a quantidade de lúpulo fixa. Aí eu pensei ainda, por que eu jogo lúpulo no amargor? Vamos jogar tudo no late hopping, dá certo também. Você tem que calcular, né? Tem que estar com a tua panela bem calculada, com os teus equipamentos bem ajustados. Você ainda consegue colocar todo o amargor lá no final e obter mais aroma. Mas aí a conclusão lógica que você pode ter a princípio dessa linha de raciocínio é: para que eu vou colocar lúpulo ali no finalzinho também? Por que eu vou fazer adição a quente? Por que eu não jogo tudo em dry hop? Não é melhor jogar tudo em dry hop, já que o dry hop ele dá amargor e ele dá aroma? A gente não perde aroma, a gente não perde quase nada de aroma do dry hop. Ou melhor ainda, por que que eu não vou fazer uma New England aí com 30 de IBU, jogo 10 gramas de lúpulo na fervura ali para dar amargor, passa 90 minutos fervendo, já dá o amargor necessário, e jogo todo o resto do lúpulo no dry hopping e pronto. E isso não dá certo. Você pode pegar diversas referências, inclusive nosso livro referência desse mês fala que já tentou muitas vezes fazer, vou fazer cerveja só com dry hopping, e não dá certo. E por que que isso não dá certo? Quer dizer, dá certo dá, mas fica bom, apesar de ser bom é relativo, em geral as pessoas tendem a gostar menos de uma cerveja feita só com dry hopping, e a gente vai tentar entender o porquê disso. Mas para isso a gente precisa entender um pouquinho do aroma da cerveja, então vamos vim aqui olhar uma apresentação que eu faço sobre lúpulo. A gente precisa de uns pequenos conceitos para tentar entender isso. Quando a gente fala de aroma de lúpulo, a gente tem 3 classes principais de compostos. A gente vai falar de 2 delas hoje que são muito importantes para isso. Começa com os hidrocarbonetos, que são a parte maior, a maior quantidade de óleo de aroma que tem dentro da cerveja. E depois os compostos oxigenados, que muitos deles vêm do próprio hidrocarboneto. Então, no conceito da lupulagem, os hidrocarbonetos são moléculas que são constituídas exclusivamente de carbono e de hidrogênio, embora isso não importa muito pra gente, mas o que importa bastante pra gente é que, em geral, elas não têm afinidade por água, porque enquanto a água ela é polar, essas moléculas são apolares, então não existe uma... não se dão bem. E se elas não se dão bem, e essas moléculas são voláteis, a gente tem uma tendência muito grande a perder elas. E dentre os hidrocarbonetos, a gente tem 2 principais aqui, o merceno e o humuleno. O humuleno, até o Scott Jennings falou, né, que é uma das causas de heart na cerveja. Merceno, que dá aquele aroma de grama, aquele sabor de grama, aquela sensação de grama na cerveja. Principalmente o merceno, que compõe a maior fração dos hidrocarbonetos. Então, no resumo, a gente tem aqui moléculas que não são afins por água, mas que também em excesso podem ser ruins para a cerveja, podem trazer harsh, podem em excesso trazer aquele aroma verde. Então são compostos assim, claro, tem outros compostos dentro dos hidrocarbonetos que são bastante interessantes, mas o merceno e o humuleno a gente pode resumir assim:
eles são bons, são muito bons, são desejáveis, mas em uma quantidade limitada. Se a gente exagerar, se a gente tiver um nível muito grande de Mersenne, a gente vai sentir um sabor muito de grama na cerveja. Então, dito isso, a gente vai para a segunda classe de compostos, que são os compostos oxigenados. Nos compostos oxigenados estão aqueles que a gente falou nos vídeos passados. Geraniol e linalol, principalmente. Citronelol que vem, nerol que vem. Mas a gente vai focar em três. Mersenne, linalol, que traz o cítrico, que traz o laranja, traz a lima da cerveja. Geraniol, que traz o sabor, de o aroma de flor. Aí, citronelol, ele vem do geraniol. Só que o que acontece com os compostos oxigenados? Por ter essa molécula de oxigênio, a molécula ela vira polar e aí ela tem interação com a água. E aí ela, não, ela tende a permanecer na água, mesmo com alguns problemas acontecendo, por exemplo, temperatura alta ou gás sendo arrastado. E aí o que acontece? O linalol, tanto que é a primeira molécula de aroma identificada na cerveja, porque ela tem muita, muita afinidade. E ela consegue sobreviver até os 60 minutos de fervura, todo o gás da fermentação, você ainda vai ter moléculas de linalol no final. Então, existe uma afinidade muito grande, são compostos muito bons para cerveja. Então agora a gente percebe que a gente tem duas classes. A classe dos hidrocarbonetos, representado pelo Mersenne, que a gente quer, mas não quer tanto assim. E a classe dos compostos oxigenados, representado pelo linalol principalmente, mas pelo geraniol também, que a gente quer e quer que ele fique na cerveja e quer que tenha mais. Agora vamos pensar como que a gente pode aplicar isso em processo. Os lúpulos americanos, a maior parte deles tem como maior composto o Mersenne. A gente quer um Mersenne, obviamente, mas a gente não quer exagerar nele. E também tem, né, bastante, por serem cítricos, por serem bastante tropicais, quantidades relevantes de linalol e de geraniol. Se a gente pegar todo esse lúpulo e colocar tudo no dry hopping depois da fermentação, a gente vai ter extração de todos esses compostos para dentro da cerveja. Vai vir o linalol, vai vir o geraniol e vai vir o Mersenne também. O Mersenne é extraído e ele fica lá. E o Mersenne é o composto que tem maior quantidade. E o que acontece se a gente tiver uma quantidade muito exagerada de Mersenne e de humulena? A gente vai começar a ganhar aqueles sabores que a gente não queria ter na cerveja. Principalmente o sabor de grama e o harsh. E aqueles outros compostos, o linalol e o geraniol, que são os principais, no nosso caso, né, seriam os compostos nobres, que não é a mesma coisa para os alemães, né, mas para nós, fazendo New England, são realmente os compostos nobres, principalmente o linalol, ele vai ficar suprimido pelo excesso dos outros componentes. E aí a gente vai ter um puta dry hopping, vai ter uma quantidade explosiva de aroma, obviamente, né, não tem como, a gente jogou toneladas de lúpulo lá, vai ter aroma cítrico, mas vai ter aroma verde, vai ter aroma de grama também, que vai estar suprimindo isso. Agora a gente pode fazer de outra forma, que ainda vai ter um punch de aroma, mas a gente vai reduzir esses compostos que a gente não quer tanto, principalmente o Mersenne, que é fazendo adições na parte quente e durante a fermentação ativa. Por quê? Qual que é o princípio disso? Se a gente fizer adições na parte quente, principalmente no finalzinho da fervura, ali quando a gente já desligou, ou quando a gente inclusive abaixou a temperatura do mosto já para 95, 90 graus, essa temperatura ela é alta o suficiente para evaporar praticamente todo o Mersenne e os outros hidrocarbonetos, mas ela não é suficiente para evaporar o linalol, embora ainda evapore parte do geraniol. Só que a gente salvou o composto-chave, a gente tirou os compostos que a gente não queria em excesso e a gente deixou o composto-chave. Isso vale também em menor nível para lupulagem durante o dry hopping ativo. O linalol a gente não vai perder, o geraniol vai virar citronelol e o Mersenne vai escapar com arraste de gás. Claro que não todo, mas boa parte do Mersenne vai escapar por arraste de gás. Bom, então voltando aqui, né, como eu quero sempre dar referências de livro nessa série, vamos pegar aqui até um destaque no livro do Scott Jennings, que ele fala assim. Então ele fala aqui, numa tradução meio literal e meio rápida minha, né, se você está tendo esses problemas com sabor verde e herbal no dry hopping, você pode fazer duas coisas, ou usar lúpulos com menor quantidade de Mersenne, isso pode ajudar, bem como você pode utilizar essas etapas para se livrar desse composto volátil. Então, o foco aqui da fervura não é ter mais aroma, é ter menos aroma, mas menos aroma do que a gente não quer que permaneça na cerveja. E ele continua com uma coisa sensacional que quase ninguém leva em consideração. Ele fala aqui, ó, um lúpulo igual o Citra, que é um lúpulo que não tem nem o que falar,
que ele é cheio de monoterpenos e álcoois, que são compostos oxigenados, que dão esse sabor frutado. Ele pode virar, se você exagerar, uma fonte de sabor verde ou mesmo de cebola, se você fizer dry hopping em grandes quantidades depois da fermentação ativa, porque ele também é rico em mirceno. Olha que loucura, se a gente exagerar no lúpulo no dry hopping, a gente vai ter um efeito contrário. Quer dizer, a gente ainda vai ter o punch de aroma, obviamente a gente não vai perder esse punch de aroma, porém a gente vai ter um punch de verde, de herbal, possivelmente de harsh também, mas por outros motivos. Então a gente vai destinar parte da nossa dosagem de lúpulo para a etapa quente, para o finalzinho da etapa quente. Só que a gente tem que ser esperto nisso, a gente tem que pegar lúpulos que são favoráveis a esse tipo de adição. Se a gente pegar lúpulos que tem bastante compostos hidrocarbonetos, por mais que não seja miceno, que sejam hidrocarbonetos gostosos, lembra laranja, cerveja tropical, por exemplo, limoneno, eles vão se perder. Então vai aqui uma lista de lúpulos sugeridas pelo próprio Scott Jennings, mas já colocado numa palestra minha, que são bons e que não são bons para usar no Whirlpool Hopping com esse objetivo. Ou seja, os lúpulos bons são lúpulos com uma quantidade enorme de compostos oxigenados, enquanto os lúpulos ruins não tem tanto assim. Vocês vão se surpreender, deem uma olhada aqui. A gente tem como lúpulos bons Bravo, Brewers Gold, Centennial, Citra, Columbus, Tomahawk, Zeus, o famoso CTZ, Eucanote, Mosaic, Olympic, 5. Beleza, aí a gente já esperava tudo. Mas lúpulo não tão nobre, né? CTZ, Columbus, Zeus, são lúpulos bons para fazer Whirlpool Hopping. Inclusive ele fala no próprio livro que o Columbus é um ótimo lúpulo do ponto de vista científico para fazer Whirlpool Hopping. Um lúpulo baratíssimo e que a gente sempre deixa ele meio de lado. Então, mas assim, não é muita novidade. Agora, o que a gente vai ver que é novidade são alguns lúpulos que não são bons para pôr no Whirlpool Hopping, que a gente sempre põe. Então, por exemplo, Cascade. Cascade tem uma quantidade enorme de mirceno. A gente não vai se beneficiar muito por adições dele no Whirlpool Hopping. Tem uma quantidade grande de hidrocarboneto. Acho que o Cascade, Cashmere, são os principais aqui nessa lista. Os outros a gente já vê até que eles não são muito utilizados para essa função, né? Por exemplo, SAS, Summit, Magnum. Então fica essa lista para vocês, se vocês quiserem utilizar para as próximas cervejas. É baseado mais uma vez no livro de Scott Jennings. Se vocês puderem ler o livro, ele é sensacional. Então, pessoal, importante na nossa receita a gente adicionar uma boa quantidade de lúpulo ali no flame out. Então espero vocês no próximo vídeo, a gente vai elaborar essa receita e vai ficar sensacional. Muito obrigado e até a próxima!